Cara, se seu carro quebrou na beira da BR, quebrou em qualquer lugar e você tá aí desesperado e não sabe o que fazer, precisando de um reboque, acabou o seu problema, meu amigo. É só você procurar o Reboque U Batista. Esse sim tem competência, é um cara de confiança e Bob Guerreiro recomenda. O telefone do Batista é o 86-99-02-0340. Vai lá, meu amigo. Precisar, conte com o Batista. Esse é moral.